Esse jogo aqui é do Binho e o Bel. Uma aí, Marco. É novidade? Adianta aí o bagulho. Atravessou-se tudo lá pro Tubarão. Cadê o Binho? Ô Binho, leva aquele taco que pegou aqui na de vermelho embaixo. Fala, vou te prestar o toque, nós brigamos no começo do torneio. Agora pegou o taco mesmo, olha esse bagulho. Pegou o taquinho, tá matando até 2 bolas por vez. Com 50 lá no. Fazer um. Eu só vou ficar atrás do peixe. Eu nem ganhei. Eu só